Boa noite, Canção Nova. Estamos juntos mais uma vez. Programa Som do Monte começando. Quero acolher você que está em casa, quero acolher você que está nas redes sociais, quero acolher você que está aqui presencialmente. Uma salva de palmas para vocês. Vamos ficar de pé. E eu quero convidar você a já ir entrando neste clima, na presença do Senhor. Senhor, é bom estarmos aqui. Senhor, eu peço desde já, Senhor, que toque cada pessoa que está em casa, que toque cada pessoa que acompanha este programa. Fala hoje, Senhor, aos nossos corações. Vem, Senhor, com a Tua glória. Vem, Senhor, com o Teu poder. Fogo Santo, vem queimar os meus desejos que me impedem de enxergar que o Seu amor sobre mim está além do que os meus olhos podem ver. Eu quero conhecer o que sonhou pra mim. Eu sei é bem maior, então não vou desistir. Eu quero conhecer. Eu quero conhecer o que sonhou pra mim. Eu sei é bem maior, então não vou desistir. Do início, mais uma vez. Fogo Santo. Fogo Santo, vem queimar os meus desejos que me impedem de enxergar que o Seu amor sobre mim está além do que os meus olhos podem ver. Eu quero conhecer o que sonhou pra mim. Eu sei é bem maior, então não vou desistir. Eu quero conhecer. Eu quero conhecer o que sonhou pra mim. Eu sei é bem maior, então não vou desistir. Vem com a Tua glória. Vem com a Tua glória. Me enche de novo, eu te peço. Vem com a Tua glória e restaura a minha história. E vem cumprir o Teu querer. Vem com a Tua glória. Me enche de novo, eu te peço. Vem com a Tua glória e restaura a minha história. E vem cumprir o Teu querer. Fogo Santo, Fogo Santo, vem queimar. Vem queimar os meus desejos que me impedem de enxergar o Seu amor sobre mim está além do que os meus olhos podem ver. Eu quero conhecer o que sonhou pra mim. Eu sei é bem maior,
quero conhecer o que sonhou pra mim. Eu sei, é bem maior, então não vou desistir. Vem com a tua glória, vem com a tua glória. Me enche de novo, eu te peço. Vem com a tua glória e restaura a minha história. E vem cumprir o teu querer. Vem com a tua glória, me enche de novo, eu te peço. Vem com a tua glória e restaura a minha história. E vem cumprir o teu querer. Ergue teus braços. Vem com a tua glória, vem. Vem com a tua glória, vem. Me enche de novo, vem. Me enche de novo, vem. Vem com a tua glória, vem. Vem com a tua glória, vem. Me enche de novo, vem. Me enche de novo, vem. Vem com a tua glória, vem. Vem com a tua glória, vem. Me enche de novo. Me enche de novo, vem. Me enche de novo, vem. Vem com a tua glória. Vem com a tua glória, vem. Vem com a tua glória, vem. Me enche de novo, vem. Me enche de novo, vem. Vem com a tua glória. Me enche de novo, eu te peço. Vem com a tua glória e restaura a minha história. E restaura a minha história. E vem cumprir o teu querer. Vem com a tua glória. Me enche de novo, eu te peço. Vem com a tua glória e restaura a minha história. E vem cumprir o teu querer. E vem cumprir o teu querer. Vem com a tua glória. Vem com a tua glória. Me enche de novo, eu te peço. Vem com a tua glória e restaura a minha história. E vem cumprir o teu querer. Vai dizendo para Jesus: vem cumprir o teu querer na minha vida, Jesus. Vem cumprir o teu querer na minha vida. Vem com a tua glória restaurar a minha história. Vem com a tua glória restaurar os meus sonhos, projetos que o Senhor tem para mim. Derrama, Jesus, a tua glória neste lugar. Eu quero conhecer o que sonhou para mim. Eu sei, é bem maior, então não vou desistir. Eu quero conhecer o que sonhou para mim. Eu sei, é bem maior, então não vou desistir. Vem com a tua glória. Me enche de novo, eu te peço. Vem com a tua glória e restaura a minha história. E vem cumprir o teu querer. Vai sentando,
e vai cantando. Vem com a tua glória. Vem com a tua glória, me enche de novo, eu te peço. Vem com a tua glória e restaura a minha história. E vem cumprir o teu querer. Amém? Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Para você que está acompanhando com o livro A Alma de Todo Apostolado, e você que acompanha este programa, ainda não adquiriu este livro, adquira. No Davi Canção Nova você encontra este livro, A Alma de Todo Apostolado. Nós estamos na página 114, do livro. Vocês já perceberam que este livro fala sobre vida interior. A vida interior, que é a base do apostolado. Eu creio que já está ficando claro para você que está acompanhando esta série, de que a vida interior é a que sustenta um apostolado. A vida interior é a que sustenta uma missão. E veja, toda e qualquer missão, a sua missão numa igreja, a sua missão como pai, a sua missão como mãe, a sua missão na sua família, no seu trabalho. O que sustenta a minha missão, o que sustenta o meu apostolado é vida de oração. É a vida interior. E essa vida interior é a base da santidade. Porque aquele que evangeliza, aquele que tem uma missão, seja ela qual for, dada por Deus, deve ser uma pessoa que busca uma vida de santidade. E veja, Deus quer que as obras sejam para nós meio de santificação. Aquilo que eu faço para Deus, as minhas obras, elas precisam me ajudar a me santificar. Isso é muito importante o que eu estou dizendo, porque uma alma que está na santidade, as obras de Deus não lhe atrapalham. Pelo contrário, só o ajudam para crescer na virtude e na santidade. Então veja, o apóstolo, aquela pessoa que trabalha para Deus, o seu apostolado não pode atrapalhar o seu processo de santificação. E, gente, isso é tão sério que eu estou falando, que Jesus já declarou, Jesus já falou, que algumas pessoas não vão entrar no céu, mesmo tendo servido a Ele aqui na terra. Muitos chegarão e dirão, no final dos tempos: eu preguei em teu nome, eu curei em teu nome, eu fiz milagres, eu cantei. E Jesus vai olhar para essas pessoas e dizer a elas: eu não vos conheço, afastai-vos de mim. Espera aí. Então significa que você pregou a vida inteira, você cantou a vida inteira, você serviu a Deus numa pastoral a sua vida inteira, e isso não te ajudou a ser santo? Olha o absurdo que nós estamos falando. A pessoa pregou a vida inteira, a pessoa cantou a vida inteira. Eu estou falando para mim, tá? Em primeiro lugar, estou falando para mim.
A pessoa serviu porque tem gente que ainda coloca o currículo, né? Eu tenho 30 anos que eu estou na igreja, eu tenho 30 anos que eu sou ministro, eu tenho 30 anos que eu faço parte dessa pastoral. Ok, a pergunta é se essa pastoral, se esse serviço tem levado você à santidade. Porque não adianta nada, o Frei Gilson está cantando bonito aqui, o Frei Gilson está pregando bonito, mas na minha vida particular eu não tenho sido santo, eu não tenho buscado uma vida de santidade. Então não adianta nada. Não adianta nada ter 30 anos de ministro, não adianta nada ter 30, 40 anos de pastoral, mas a tua vida não é uma vida de santidade. Ou seja, tudo que você faz não contribui para o seu processo de santificação. Ou seja, o meu apostolado tem que me ajudar a me santificar. Porque senão não está adiantando. Está dando para entender, sim ou não? Senão não adianta. Senão não adianta. Tem gente, e aí a gente encontra isso com facilidade, porque tem gente que só vem trabalhar na igreja quando tem algo que ele gosta, depois ele se afasta. Tem gente que é assim, só aparece na igreja quando é para fazer alguma coisa, depois se afasta. Como tantas vezes eu vi, por exemplo, vou dar um exemplo de uma pastoral, não que seja só esse o problema, mas quantas vezes eu já vi, por exemplo, gente que gosta do ECC. E aí você vê aquela criatura, veio trabalhar no ECC, mas você não via ela dentro da igreja, já tem um tempo que você não vê ela na igreja, você não vê ela na missa, você não vê ela em lugar nenhum, mas para o ECC eu vim trabalhar. Mas o que adianta trabalhar no ECC, e digo ECC, mas qualquer outra pastoral, se você não vem para a igreja, você não participa mais das missas, você não se confessa mais, você está afastado de Deus, ou seja, o teu trabalho para Deus não está ajudando você a se santificar. Então veja, para muitas pessoas, o apostolado, em vez de ajudar, pode até atrapalhar. E que terrível um dia alguém escutar isso. Eu não te conheço. Mas como assim? Eu trabalhei 30 anos na pastoral do dízimo. Eu trabalhei 40 anos nos ministros. Como você não me conhece, Jesus? Eu não te conheço. Porque você trabalhou por trabalhar. Você não se santificou. Aquele trabalho foi um trabalho externo. E você esqueceu de fazer um trabalho dentro de você mesmo. Você esqueceu de fazer um trabalho dentro da sua alma, que é o mais importante. Então veja, o verdadeiro apóstolo, ele teme os perigos e todos os dias ele previne-se contra eles. Mediante um sério exame de consciência que o permite descobrir os seus próprios pontos fracos. Ou seja, o verdadeiro apóstolo que está conectado com Deus, que tem vida séria com Deus, ele está constantemente no exame de consciência para ver se aquilo que ele está operando para Deus, se aquilo que ele está fazendo está santificando ele ou não. Um constante exame de consciência para avaliar como é que eu tenho conduzido a minha vida. Se eu tenho progredido ou não tenho progredido. Um exame de consciência para descobrir os meus pontos fracos. Porque também tenho meus pontos fracos. E não posso permitir que o meu apostolado me tire de Deus. Então isso é muito importante. O meu apostolado não pode me tirar de Deus. O serviço que eu presto a Deus não pode me tirar de Deus. A vida interior torna-se para o homem de obras a armadura completa. Então veja, o que nós estamos aprendendo hoje? O que vai proteger o apóstolo?
O que vai proteger o missionário? O que vai proteger aquele homem que trabalha por Deus? O que vai protegê-lo? Qual é a sua armadura para ele não se perder no processo? O que vai protegê-lo é a vida interior. Então eu preciso ter uma vida interior madura, eu preciso ter uma vida interior disciplinada, eu preciso ter uma vida interior responsável. Porque é ela que vai me proteger dos ataques do inimigo. Amém? Diga comigo, eu preciso de vida interior para me proteger dos ataques do inimigo. Então, olha o que eu estou dizendo. A proteção, a armadura que protege um apóstolo é a vida interior. Não adianta outra coisa. Não adianta outra coisa. O que vai proteger você é se você tem vida interior. A palavra de Deus em Efésios capítulo 6 diz: revesti-vos da armadura de Deus para que possais estar firme contra as ciladas do diabo, para que possais resistir no dia mau e estar completos em tudo. Estai, pois, firmes, tendo cingidos os vossos lombos na verdade, vestidos na couraça da justiça e tendo os pés calçados na preparação do evangelho da paz. Embraçai sobretudo o escudo da fé, com que possais barrar todos os dardos inflamados do maligno. Tomai igualmente o capacete da salvação e a espada do Espírito, que é a palavra de Deus. Isso é o que diz a carta aos Efésios. Então veja, a armadura divina lhe permitirá não só resistir às tentações e evitar as ciladas do demônio, mas também santificar a nossa vida. Então, se a gente não se proteger, a armadura de Deus, ela não só nos protege, mas ela nos santifica. E eu gostaria de hoje mostrar para você qual é a armadura do apóstolo. Preste atenção, a vida interior o envolve com a pureza de intenção que em Deus concentra pensamentos, desejos, afeições e não permite que o homem de obras se disperse à procura de comodidades, prazeres e distrações. Olha que bonito. A primeira coisa, para trabalhar para Deus, eu preciso ter pureza de intenção. Para que trabalho para Deus? Para a minha própria glória? Para ter mais prazeres? Para ter uma vida cômoda? Ou para a glória de Deus? Então veja, é preciso ter intenção correta. É preciso ter pureza de intenção. Reveste-o da couraça da caridade, que lhe dá um coração varonil, e o defende das seduções da criatura e do espírito do século, bem como dos assaltos do demônio. Então veja, a alma de todo apostolado hoje, ela está dizendo que a nossa armadura, ela está meio que trocando as palavras de Paulo e está dizendo que a nossa couraça é a caridade, que dá ao apóstolo um coração varonil, que vai defendê-lo das seduções da criatura, porque se a gente não toma cuidado, este mundo nos seduz. Se a gente não toma cuidado, este mundo nos seduz. O espírito do século nos contamina.
O espírito mundano contamina o apóstolo. Quantos apóstolos contaminados pelo mundo nos dias de hoje? Calça-o com a discrição e com o recato, a fim de que em todos os seus passos possa aliar a simplicidade da pomba e a prudência da serpente. O apóstolo é aquele que calça os pés com a discrição. É uma pessoa discreta. É uma pessoa que não quer a glória deste mundo. É a pessoa que não quer os aplausos deste mundo. Então é uma pessoa discreta, uma pessoa com recato, uma pessoa de simplicidade. A pessoa de simplicidade. Gente, quanta gente se perde aqui. Porque querendo ou não, o Evangelho vai te dando algumas coisas. E quantos homens de Deus se perderam, por exemplo, por causa do dinheiro? Era pobre, pobre, pobre. Começou a pregar a palavra, começou a ganhar dinheiro. Começou a ficar conhecido e ganhar dinheiro. E em vez de colocar esse dinheiro para produzir mais evangelização, começou a usar esse dinheiro para a sua própria... Começou a sair da simplicidade. E saindo da simplicidade, se afastou do verdadeiro evangelho. Quantos? Quantos? Eu não posso perder a simplicidade. Eu não posso esquecer quem eu sou. Eu não posso. Aliás, muitos desses que perderam a simplicidade esqueceram quem são, quem eram. E esqueceram de que só são tudo isso por causa do Evangelho. Se tirasse o Evangelho, não seriam nada. Nós não podemos perder a simplicidade. Satanás e o mundo hão de procurar confundir-lhe o entendimento por meio de falácias da falsa doutrina, debilitar-lhe as forças com armadilhas dos preceitos relaxados. O apóstolo vai ser seduzido pelo demônio, pelas falácias do mundo, pelas falácias das falsas doutrinas, pelas armadilhas dos preceitos relaxados. Muitos começaram firmes com determinada carruagem e foram relaxando. Muitos começaram firmes, rezando muito, obedecendo os mandamentos, mas passou-se o tempo, relaxou. Ah não, é exagero rezar tanto. Ah, mas eu não preciso também seguir tão à risca as coisas assim. A essas mentiras a vida interior oporá o escudo da fé, que faz o esplendor do ideal divino brilhar aos olhos da alma. Então veja, a alma de todo apostolado hoje está dizendo, a couraça da caridade, calça os pés com a discrição, com o recato, o escudo da fé contra os dardos das mentiras, das falsas doutrinas, de um espírito relaxado. A alma de todo apostolado continua dizendo coisas importantes. Conhecimento do seu próprio nada. Eu nunca posso esquecer o nada que eu sou. Isso é fundamental. O apóstolo nunca pode esquecer que ele é nada. Que o que as pessoas bebem de mim não é meu. Por isso, a Bíblia tem uma frase que ela fala, eu carrego este tesouro em vasos de barro. Eu tenho um tesouro dentro de mim, mas eu não posso esquecer que eu sou barro. Paulo, apóstolo, ele precisou fazer essa experiência. Veja,
Paulo foi um grande apóstolo, foi um dos maiores apóstolos que o mundo já teve. E Paulo, ele achou que ele tinha muitos motivos para se orgulhar. Eu sou isso, eu sou aquilo. Até que Deus quebrou as pernas de Paulo e mostrou para ele quem de fato ele é. Paulo, você não é nada. Paulo, você não é nada. E Paulo descreve: eu fui até o terceiro céu, eu vi coisas que homem não consegue narrar, mas foi-me dado um espinho na carne para que eu entendesse que é na minha fraqueza que se manifesta a força de Deus. E aí Paulo começa a descobrir então, quando eu sou fraco, é então que eu sou forte. Paulo reconhece que não é nada, Paulo reconhece a sua fraqueza. O apóstolo nunca pode perder a consciência de que não é nada. Então, conhecimento do seu nada, disposição para assegurar a própria salvação. Então, eu tenho que estar consciente do meu próprio nada, eu tenho que estar consciente de que eu preciso também me salvar, que eu não estou salvo ainda. Eu não posso achar aqui que agora o Frei Gilson aqui, estou aqui pregando para você, eu estou salvo, vocês estão tudo perdido. Eu não estou salvo ainda. Ai de mim se não lutar cada dia. E eu posso estar sendo fiel até hoje, mas basta dar uma escorregada, eu vou cair feio. Aquele que está de pé, cuidado para não cair. Eu não estou salvo. É por isso que a igreja, inclusive, não diz que ninguém é santo em vida. Cuidado. Nunca diga que alguém é santo em vida, porque você pode quebrar a cara. Nunca diga. Nunca diga santo em vida. Como já contei até para vocês a história de Santo Afonso, uma mulher muito santa, e um dia aquela mulher morreu. O bispo, vendo a santidade daquela mulher, ela era muito conhecida do bispo, o bispo falou: nossa, morreu aquela mulher cheia de santidade. Vamos erigir uma capela em honra a ela, porque essa mulher foi muito santa. E o bispo então foi erigir a capela para ela. E Santo Afonso diz que essa mulher apareceu para o bispo. Só que detalhe, ela apareceu em chamas, dizendo para o bispo: eu não estou no céu como você pensa, eu estou no inferno. O bispo teve a visão clara de que aquela mulher tinha ido para o inferno, porque no final da vida dela, ela tinha pecado contra a castidade. No final da vida dela, ela tinha pecado contra a castidade. Isso é Santo Afonso que conta. E ela perdeu o céu, porque pecou mortalmente contra a castidade. Veja, no fim da sua vida, a pessoa pode ter caminhado na santidade o tempo todo, mas se no fim da vida dela ela escorregar, cair e morrer em pecado mortal, porque aqui que está o problema, é morrer em pecado mortal. Se morrer em pecado mortal, perde o paraíso. Como o catecismo da Igreja Católica diz, que aquela pessoa que morre em estado de pecado mortal, ela desce direto para os infernos. Então o apóstolo, ele precisa ter consciência do seu nada, ele precisa assegurar a própria salvação, convicção de que absolutamente nada pode sem o socorro da graça. Nada posso sem o socorro da graça. Tudo que eu faço é graça de Deus. Amém? Tudo é a graça. Nada é mérito meu. Tudo é a graça de Deus. E portanto a oração incessante, suplicante e fervorosa. O apóstolo então precisa rezar o tempo todo,
E por que então eu preciso de vida interior? Porque eis a nossa dependência de Deus. Sem mim nada podeis fazer. Frei Gilson, sem mim nada você pode fazer. Então eu preciso estar constantemente unido a Jesus Cristo. E o que me une a Jesus Cristo é vida de oração. Eu preciso ser uma pessoa cheia de confiança. Eis para a alma um capacete de bronze que há de por certo amortecer os golpes do orgulho. Veja, isso aqui é importante, porque o apóstolo, ele sempre vai receber os golpes do orgulho. O que são os golpes do orgulho? Você está vendo o que você está fazendo? O orgulho é aquilo que vai te jogar para cima, vai querer que você confie na sua própria força, vai te mostrar que você é bom, que você é o melhor. Que não tem ninguém melhor que você, não tem um ministro melhor que você é mais competente, você é mais fiel. Não tem ninguém que faz melhor que você isso, você é o melhor. E sempre é os outros que estão errados, eu nunca estou errado. Então você vai receber sempre vários golpes de orgulho. E o que vai te fazer manter na humildade? O que vai te fazer manter na simplicidade? Conhecimento do seu nada. Isso é importante. Como é que vence o orgulho? Conhecimento do seu nada. Porque você só acredita no que o diabo te coloca, você só se entrega ao orgulho porque você não conhece quem você é. Você só se acha melhor que o outro porque você não sabe quem você é. Porque no dia que você se descobrir, você entenderá que você não é nada. E não é à toa que Santa Teresa d'Ávila, ela diz que a primeira coisa para uma pessoa que quer ter vida de oração, preste atenção, a primeira coisa que essa pessoa precisa ter é autoconhecimento. É conhecimento de quem ela é conhecimento das suas misérias, é conhecimento do seu pecado, porque só conhecendo quem você é que o orgulho não vai entrar no teu coração. Assim, armado dos pés à cabeça, o apóstolo poderá entregar-se sem temor às obras. Então veja, somente assim, protegido, é que você pode se entregar às obras sem medo. Caso contrário, se você não entendeu o que eu falei aqui hoje, o apostolado pode perder você. Ou seja, você pode até salvar a alma de outros, mas pode perder a sua própria. E um dia pode até dar um mau testemunho para os outros. O apóstolo precisa estar protegido, e o que o protege é a vida interior. O que o protege é a vida interior. Nunca se esqueça disso. Aquilo que você faz para Deus tem que te ajudar a ser mais santo. Se não está te ajudando a ser mais santo, repense, reflita, porque alguma coisa está errada aí. Cuidado para você não ouvir um dia Jesus dizendo para você: você trabalhou tantos anos na igreja, mas eu não te conheço. Cuidado, isso é muito sério. Que aquilo que eu faço para Deus me ajude a ser mais santo. Amém? Convido você a ficar de pé. Nós vamos para um rápido intervalo e nós já voltamos para rezar mais um pouquinho e terminar este programa que está sendo uma bênção. Vamos cantar. Vamos cantar mais uma vez. Vem com a tua glória. Vem com a tua glória. Me enche de novo, eu te peço. Vem com a tua glória e restaura a minha história. E vem cumprir o teu querer.
Vem com a tua glória e me enche de novo, eu te peço. Vem com a tua glória e restaura a minha história. Voltamos, programação do Monte, e que reflexão maravilhosa estamos fazendo nesse dia. Aprendemos hoje algo muito especial, que é preciso que a gente esteja protegido com a armadura de Deus, para que possamos resistir aos ataques do demônio. E vimos que o apóstolo, aquele que é apóstolo de Cristo, precisa se proteger. E quando eu falo apóstolo, eu estou falando com você. Você é um apóstolo de Cristo. E todos nós temos que nos proteger, nos esconder em Deus. Eu quero convidar você a cantar comigo essa canção, e a gente vai rezar. E é isso que a gente vai pedir para Deus agora. Me esconde, Senhor, me guarda, Senhor. Me guarda no teu altar. Me guarda. Cante. Guarda-me, Senhor, em teus átrios e esconde-me em teu altar, pois aí eu sou feliz, pois aí eu sou feliz. Este é o meu maior prazer, te adorar. Assim como a Virgem Santíssima que te amou no escondimento, quero também te amar. É no teu altar que sou feliz, é o teu altar o meu melhor esconderijo, distante das multidões, em solidão. Este é o meu maior prazer, te adorar no silêncio do altar. Do início, guarda-me, Senhor. Guarda-me, Senhor, em teus átrios e esconde-me em teu altar, pois aí eu sou feliz. Este é o meu maior prazer. Este é o meu maior prazer, te adorar, te adorar. Assim como a Virgem Santíssima que te amou no escondimento, quero também te amar. É no teu altar que sou feliz, é o teu altar o meu melhor esconderijo, distante das multidões, em solidão. Este é o meu maior prazer, te adorar no silêncio do altar.
Senhor, nós queremos te pedir essa graça. Nos esconda, nos protege dos ataques do inimigo. Que nós entendamos, Jesus, que nós compreendamos que este é o nosso melhor esconderijo, é no teu altar. É no teu altar que eu sou feliz. É o teu altar o meu melhor esconderijo. É na tua presença, é tendo vida interior, é tendo vida de oração. Senhor, eu quero me entregar mais à vida de oração. Senhor, eu quero me esconder mais em Ti. Eu quero Te buscar mais. Eu quero me esconder mais. Sim, Jesus, porque para rezar é preciso se esconder deste mundo. Quando fores orar, fecha a porta do teu quarto e ora ao teu Pai em segredo. Isso é escondimento. A oração, ela nos convida ao escondimento. Nos convida à solidão. Mas não é uma solidão ruim, é uma solidão povoada por Deus. Ó Deus, dai-me essa graça de estar escondido em Ti. É no Teu altar. É no Teu altar. É o Teu altar. É o Teu altar, o meu melhor esconderijo, distante das multidões, em solidão. Este é o meu maior prazer, te adorar. É no Teu altar que sou feliz. É o Teu altar, o meu melhor esconderijo, distante das multidões, em solidão. Este é o meu maior prazer, te adorar no silêncio do altar. Eu quero desde já clamar a bênção de Deus sobre a sua vida. Que Deus abençoe você. Que Deus te abençoe. Te proteja de todo mal. Te proteja dos ataques do inimigo. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Eu quero avisar você que a partir de amanhã, dia 16, nós iremos começar a novena de Natal. Se você quiser fazer com o freio estará durante os 9 dias. No meu canal do YouTube, Frei Gilson / Som do Monte, nós vamos estar fazendo uma linda novena de Natal. Amanhã nós começamos a partir das 19h30, através do meu canal do YouTube. E veja, quarta-feira que vem, no programa da Canção Nova, aqui, programa Som do Monte, nós vamos ter um especial de Natal. Então, quarta-feira que vem, estará comigo aqui Padre Marcelo Rossi, e a gente vai fazer um lindo show, um lindo especial de Natal para você. Programa que dura 1 hora, nesse dia vai durar 1h30, e eu e Padre Marcelo estaremos aqui com você. Infelizmente, aqueles que querem vir presencialmente, as inscrições já acabaram. No mesmo dia, as inscrições findaram, a igreja já estará lotada nesse dia, o número que é possível a gente acolher aqui. Então você vai poder acompanhar pelas redes sociais da Canção Nova, as minhas redes sociais, e vai ser uma alegria. Então, quarta-feira que vem você não pode perder, especial de Natal. Às 22 horas nós começamos. Amém? Foi bom, sim ou não? Vamos terminar cantando. É no Teu altar que sou feliz, é o Teu altar, o meu melhor esconderijo, Senhor. É no Teu altar que sou feliz, é o Teu altar, o meu melhor, distante das multidões,
oferto tudo que sou, sem reservas e sem condições. Te oferto minha dor. É no teu altar que sou feliz. É o teu altar, meu melhor esconderijo.